Bem, pessoal, nós estamos aqui hoje com o Roger, né? Um empresário de sucesso da cidade de Londrina, que vai contar um pouco pra gente sobre como foi a vida dele depois que ele teve que amputar a perna e o braço, né? Ele passou por um acidente gravíssimo e ele vai contar um pouco pra gente primeiro como foi que aconteceu esse acidente, beleza? E aí, Roger, tudo bom? Bom dia a todos, né? Telespectadores aí, prazer estar no seu programa participando, né? E tive um acidente e desse acidente tive meu braço amputado, minha perna amputada, mas graças a Deus eu tô com vida, né? E a gente tem enfrentado algumas dificuldades na quanto parte de acessibilidade, né? E tô aí para discutirmos esse assunto aí no teu programa. Roger, como é que foi esse acidente? Conta pra gente. Eu estava num grupo, né, de motociclistas em sentido Londrina-Maringá, e um grupo de motociclistas, motos potentes, mil cilindradas, graças a Deus estava muito bem equipado, com capacete, macacão, mas infelizmente uma pessoa que vinha de encontro nessa rodovia, velocidade 110 km/h, ela simplesmente cruzou a minha frente. Estava, sempre faço, falo assim, 5 itens negativos, né? Ela estava totalmente embriagada, ela era deficiente de uma vista, não tinha carteira de habilitação, estava com um carro emprestado e já tinha um homicídio de uma criança que ele já tinha atropelado. Então, combinação explosiva, né? É uma combinação, sempre o pessoal diz, né? Álcool com volante não combina. E foi o que resultou aí, essa tragédia, onde eu tive meu braço e a perna amputada. Mas você, a partir do momento que você bateu naquele carro, você não se lembra de mais nada? Como é que foi o atendimento? Foi rápido? Na realidade, foram várias sequências de... pessoas falam coincidência, eu falo cristocidência, né? Porque uma semana antes eu tinha comprado um capacete e um protetor de coluna, assim, equipamentos especiais, diferenciado. E quando eu sofri acidente, realmente eu estava com todos esses equipamentos aí. Teve aquela coincidência também nesse dia. 3 médicos, né? A caminho de Maringá, com o nosso grupo, nós não sabíamos que eram 3 médicos, e eram 2 gastro e 1 cardiovascular. A ambulância, ela foi chamada, porém ela veio sem o médico, né? Veio somente o motorista e o socorrista. E aquele médico, que era o cardiovascular, ele foi dentro da ambulância me dando ali os primeiros socorros. E mais uma coincidência. O hospital muito próximo de onde eu bati, 800 metros mais ou menos, e esse médico, Dr. Rafael Santoro, ele dava plantão nesse hospital, João de Freitas. E eu vou fazer um convite para o Roger. Roger, você aceita dar um rolê pela cidade, aqui no calçadão de Londrina, para saber como que é a vida de uma pessoa com necessidade especial? Sim, só sabe as dificuldades quem passou por isso. Então a gente sabe que tem muitos lugares que não tem rampa, né? Calçadas defeituosas, buracos no meio do trajeto. Então tudo isso dificulta a vida de um cadeirante. E o pessoal chamava você de Robocop na hora que você saiu do hospital ou não? Clarence Boddicker, you are under arrest. You have the right to remain silent. O pessoal sempre me chamava de Jucabala, né? Na época que eu era adolescência, né? Andava de moto, sempre tive moto desde pequenininho, né? Mas agora é meio que Robocop, né? Uma perna mecânica e praticamente alumínio, titânio e fibra de carbono. Durante o dia, no dia a dia, você encontra uma maneira de dar risada um pouco dessa situação que você vive, né, Roger? Eu sempre me considerei uma pessoa normal, né? Não veio nenhuma decepção, algum arrependimento. E eu tiro assim de boa, sabe? Algumas situações a gente faz até alguma piada, né? Caso da minha perna e meu braço, quando eu estava hospitalizado, meu pai teve que fazer o sepultamento da perna, do braço, né? Foi colocado num caixão, numa urna, né? E eu sempre falo pro pessoal, agora eu não vou mais no cemitério, né? Sempre nós íamos, finado, visitar o túmulo da família, né? Agora eu tenho muito medo de passar perto do túmulo e a mãozinha fazer assim. E às vezes as crianças, né? Aconteceu na minha loja, eu fui um dia sem a minha prótese, sem a perna, né? E quando o cliente chegou dentro da loja, eu pulei da cadeira para atender com a perna só, a criancinha falou, mãe, é o Saci, né? E eu falei assim, não tem Saci branco. Né? Aí a mãe já deu uma risada,
foi controlada aquela situação, né? Porque às vezes a mãe fica até constrangida, né? Mas graças a Deus eu não tenho essa dificuldade, aceitei isso de uma maneira assim, normal na minha vida. Eu tenho minha família, tenho meus filhos, tenho minha esposa, tenho minha empresa, tenho amigos, né? Que não saíram ali do hall de amizades, né? Pessoas que me consideram como uma pessoa normal. Então eu não me vejo uma pessoa diferente. Muito bem, vamos dar uma volta em Londrina agora para ver se a gente encontra flagrantes de desrespeito à acessibilidade, para ver se a gente encontra buracos que atrapalham o cadeirante a se locomover. Vamos dar uma passada? Vamos ver se a cidade de Londrina respeita o cadeirante, respeita o Roger. Vamos lá? Você respeita? O piso tem que estar sempre plano. Essas ondulações na calçada, tudo isso dificulta. Correndo assim um risco de levar um tombo, né? Problema. É, ali nós temos uma grelha ali que tá com a ponta ali, é uma arma, né? Apresentamos a novíssima Guinso 2000, porque a lenda continua. Corta ossos assim. E destrincha frangos com habilidade. Nada impossível para Guinso 2000. Se você passar a mão ali, você... Tá andando a pé mesmo aí, passa. Nossa, pé aí, ó, ali rasga um tênis, machuca, né? Com certeza, eu falo, é uma arma. Ô Roger, e você pratica algum esporte? Tem dificuldade para praticar algum esporte, alguma coisa nesse sentido? Continua praticando alguma coisa? É, o pessoal fica até admirado, né? A primeira vez que eu fui nadar, um amigo meu estava lá na piscina do iate. E aí ele não esperava que eu ia dar um pulo de ponta e sair nadando, né? E foi o que aconteceu. Então eu faço natação, nado normal, às vezes em alguns lugares a gente faz alguma loucura, pula sem o colete, né? Salva-vida. Mas as pessoas ficam admiradas, assim, com a força de vontade. Você é um cara que sempre praticou alguma coisa nesse sentido, né? É, eu sou assim um velho praticante de esportes radicais. Então, tudo que você imaginar, já desci as corredeiras de Tibagi durante um dia de Dirk, eu já pulei de bungee jump, eu já... Várias corridas no autódromo, tanto de carro, de moto, eu sempre participei, né? O Luciano ocupa muito espaço, minha gente. Não dá pra ele aparecer nessa entrevista, não. Então, o Luciano está excluído porque ele é muito gordo, tá? Sandoval, eu queria fazer um convite aqui pro Roger. Roger, você topa dar uma volta com a gente aqui pelo calçadão, na sua cadeira de roda, para mostrar quais são os maiores problemas que você enfrenta no dia a dia. Nós vamos tentar entrar num banco, tá? Esse banco eu acho que não tem acessibilidade, vamos ver qual que é o problema dele lá. Tá joia, vamos lá. Se embalar, você corre atrás. Ah, eu não posso, você corre atrás. Deixou você na pista, cara. Deixou você na pista, cara. Eu creio que... Roger, então, ó. Aqui, esse saculejo atrapalha muito ou não? É, não é muito legal, não. Né? É meio perigoso. É, não. Sozinho, com certeza, eu já ia ficar com medo de trafegar aqui com a cadeira de roda. Ainda bem que a baleia assassina tá te empurrando aí, né? Segurando a cadeira. Certeza, tá dando a mão aí, né, o nosso amigo aí. Ele perdeu um arroba já, tá só com 200 quilos. Legal, é isso aí. Olha lá. E Roger, peça vintão pra mim aí, vai. Vintão? Pegar no banco aí ou não? Com certeza, vamos ver se a gente consegue entrar no banco, né, senão você vai ficar sem os vintão. Valeu. Olha o tamanho da dificuldade. Sorte que o Roger tá com a ajuda do baleia pra conseguir subir. Lá vai, Luciano. Ele é muito gordo. Tentando subir o Roger aqui na escada. O que falta faz uma rampa, ó, né? Maior dificuldade, correndo o risco de cair da cadeira de roda aí. É que o Roger tá falando. Uma rampa, apenas uma rampa. Pica-pau. E se a gente tentasse ver como é que ele funciona no caixa eletrônico? Por exemplo, que ele tá com a prótese aqui, ele ficaria em pé ali tranquilamente. Mas o cara que tá sem a prótese, já que o caixa eletrônico é da altura, dá altura pra alguém? Vamos lá, deputado. Vamos nessa, vamos tentar ver. Cartão passa aqui, né? Qual que é o nome da sua conta aí pra me digitar? Cadê o cartão? Só você pode depositar o dinheiro lá, daí vai bem. Tranquilo, tá tudo legal. Tá tranquilo aqui, né, Roger? Legal, bacana. E vamos dar uma olhada então, se aqui na cidade de Londrina existe disponibilidade de vagas para deficiente físico, tá?
Vamos dar uma olhada? Vamos procurar ver se tem essas vagas? Valeu! Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou... Não, não é? É, como é que é? Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi na praça. Não, não dormi não, nesse banco aqui não tem condição, né? Olha aqui, né? É um lugar super assético, né? Banco sobrando, não pega teto, não tem nada enferrujado. É a cama do meu emprego esse aqui. Agora o Roger está querendo ir comprar um presente para a mulher dele aqui na loja Marisa. Vamos ver se ele chega lá rapidão. E o que acontece se eu sou doce aqui, Roger? Já era, irmão. Pode chamar o Seat. É, não tem nenhuma rampa, né? Você vê que é uma escada. Se acaso eu quisesse, eu vou ter que dar a volta lá por trás para poder descer aqui, ó. É isso aí, pessoal. O cidadão de Londrina precisa respeitar o deficiente físico. E você, meu amigo, respeita. Mas a rampinha que você desceu ali... Tava no chão já. O cara tá sozinho ali, vira pra trás. Tá igual o asfalto da cidade, né? Quase não tem buraco, né? Tá tudo igual, nós estamos é perdidos dentro dos buracos. Esse aqui é a sua credencial, né? Isso, pra nós podermos parar aqui em vaga de idosos, cadeirantes, né? Então, é bom que as pessoas que ainda não têm e que dependem, né, de uma vaga especial, que vá lá na CMTU e faça o pedido de uma carteirinha dessa aqui. Então, Roger, nós vamos dar uma volta aqui na cidade para ver se a gente encontra uma vaga para deficiente. Se a pessoa que está parando na vaga tem essa identificação, né, que ela precisa mesmo dessa vaga, né? Se ela tem o direito de ficar naquela vaga, justamente, por causa da identificação que a gente sabe, né? Acontece muito das pessoas estarem paradas nas vagas e não são deficientes físicos, né? Às vezes por uma questão tá com pressa, rapidinho, e acaba tirando a vaga de quem precisa. Ter que comprar uma perna mecânica, uma cadeira de roda, quanto que é o investimento? De quanto que é esse investimento para poder ter todos esses recursos que você tem? Então hoje uma perna completa, uma perna boa para você poder andar, para você desfrutar a vida, você tem que desembolsar aí pelo menos uns 35 mil. Uma perna hidráulica, se você quiser uma computadorizada, aí já parte para 80 mil, até 130 mil, que é uma SILEG. E aí, ó, gente, nós estamos procurando a vaga já há mais ou menos uns 10 minutos e até agora nenhuma vaga para deficiente físico. Se tivesse que fazer uma compra aqui nesse local... É já inviável, né? Não tem nem como, não tem vaga, fila extensa, o pessoal para na fila dupla, é tudo... É complicado. Você vê, né? Deficiente físico tem vaga garantida e nós, gordinho. Como é que ficamos? O nosso é ali na raça. Além de ter que arrumar um lugar decente pra parar, você tem que caminhar até o lugar. Quer dizer, tudo aquilo que você investiu na sua planta, você já perde no caminho. Tem que ser reembolsado isso aí. Ninguém me respeita. Aí, ó. O Roger achou uma vaga. Vamos ver se o moço que tá ali... parado na vaga VIP, né? Achou uma vaga VIP o moço ali. Vamos ver se ele tem carteirinha igual essa aqui, pra poder estacionar. Pode dar licença um pouquinho? O senhor tem essa carteirinha aqui? Então, senhora, não pode dar licença pra gente? Faz favor. Pra você ver, né? Quando as coisas são certas ou erradas, as pessoas teimam em não querer respeitar. E ainda ela tá aqui no celular, esperando, nós estamos esperando todo o tempo do mundo. E o cinto de segurança, moço, o cinto? Esqueceu o cinto, moça. Chega aí, Roger. Aí, Roger. Bota a carteirinha que tá valendo. Meu herói. Meu herói. Que nada, Roger. Esse aqui é seu direito. A gente quer ver se o cidadão londrinense respeita. Você respeita?